Gostei, gostei. Coisa nova. Interessante. É, coisas novas. Acho que nem tem muito que a gente falar, né, Ayrus? Que nós estamos com o considerado um dos piores personagens do jogo contra um personagem... Que é uma das melhores. É, fortíssima, então, com range, com velocidade. Vamos ver um exemplo de uma matchup dessas. De um dos piores contra um dos melhores. Vamos ver como que vai ser e quanto isso vai influenciar na partida. É, o Pilk já conseguiu dar bastante dano ali com dois down smash, porque o novinho não tecou. Os up tilts aí colocando um pouco de desvantagem, colocando mais e mais dano. Tentou ali ler algum fast fall para a fase, mas acabou não conseguindo. A Mitra já tá com... E dá um tilt para sair de smash. Toque. Nervoso. É, o Pico, quando ele tá querendo ganhar, quando ele pega a Mac pra ganhar, é desse jeito aí, mas fez um KO Punch meio estranho ali. Tem que ter cuidado com o Little Mac, porque, nossa, quando ele tá no pão, ele é muito rápido, muito forte. Sim. Tem um counter, nossa. Muito... E tem um detalhe que o Pio gosta muito de usar o F-Smash do Mac angulado pra baixo, que é um F-Smash que, além de dar muito dano no escudo, é um F-Smash que que ele tem pouco lag, ele é o que tem menos lag. Então... Dano, já está com uma deficiência de estoque. Mesmo com a velocidade da Mitra, ele não está conseguindo acompanhar não consegue. O pace do Little Mac do Pio. É. Nem com essa espadona. Não está conseguindo, o Pio que já colocou... Mas se ele tirar um estoque agora... E já está com o KO Punch de novo, então assim... E usou, não quis saber. Pegar esse KO Punch assim, de graça na cara do novinho e levou outro estoque. Vamos ver se vai ser um 3 cabeças, tá perigoso, já tá com a palha tem muito poder de ataque. Vamos ver qual que vai ser. Qual que é? Um aéreo, um back air, dá um nerf da palha. Seria bom, né? Ai. Mas é um Little Mac. Ah, ok, não foi 3 cabeças, mas tamo aí com... Uma vantagem muito grande ainda pro novinho. Mas assim... Ele pegou no combo, ó, conseguiu o grab. Se ele conseguir, né, quimpar o Little Mac, já ajuda muito. Sim, sim. Ali... Não, conseguiu punir, foi punido. De volta. Nossa. E tá segurando muito tempo na LED. Segurou muito, ficou com medo do Little Mac. É. Ficou com medo das opções e acabou com o Mac Ziggler. Pegou ali com dar um tilt pra side special. Um tilt, ele faz assim, levanta ainda. Nossa, ainda confirma no side B aqui. E é gente muito forte. Do céu. Não quis nem saber, já voltou pra ele Pokémon Stadium rapidamente. Voltar pro campo só. E o Pio foi na maldade, né? Primeiro ganhou com o Mac. Tá, e agora que o oponente tá na desvantagem de jogo, ele pega Mimim pra fazer a desvantagem agora emocional, né? Agora vai. Agora realmente. Isso não é do jogo. É do jogo sim, como sério? Não? É, ué. Essa skin aí? É. Mas você só consegue acessar essa skin se você participar dos semanais da Ultra Fit. É exclusivo, entendeu? Que a Nintendo nos patrocinou. Exatamente. É um contrato que a gente tem com a Nintendo aí. Quando a galera chega aqui, tem acesso a algumas skins exclusivas. Skins maravilhosas, personalizadas, diferenciadas e lindas. Eu quero skin nova pro meu personagem. Gostou, né? Eu quero uma. Aí. Agora, estamos vendo um jogo mais equilibrado. Sim. Né? No começo, pelo menos. É, novinho conseguiu usar bastante ali a velocidade da Mitra pra chegar no... Pra avançar em cima da Mimim. Uhum. E não ser deixado levar pelo alcance desses braços enormes que ela tem. Mas a Mimim, como todos sabemos, né? Se já é perigosa normalmente, com o controle de campo, já é duplamente. Sim. O Pio tá bancando bem aí o Center Stage, já tá com... Ele quer esse primeiro estoque, não quer nem saber. É, tá até sendo um First Blood meio lento, né? Pra dois personagens tão fortes como a Mimim. Aí, que saiu. Ele usou o F-Smash ali muito... Cuidado, levou o primeiro estoque o teu.
né? Acabou tomando um ferro da bolota ali, que é muito forte. Muito forte. E agora? Agora o Novinho conseguiu manter o controle aí do campo. Tem Nova, mas acabou sendo um primeiro. Pouco tempo. Mas a menina está com fio de ser perder o estoque, mas né, temos que ver se o Novinho vai conseguir essa abertura. É, e é muito perigoso essa Mimim com rage máximo aí, que se pegar um dragão aí, ó, agora, Iris. Nossa. Quando a Mimim usa um troll, né, quando ela graba, ela deixa o dragão mais forte, e com esse tanto de rage... Já deixa mais forte. Deixa mais forte. Toda essa personagem... É, personagem DLC, né? Nossa, mas o poder de... pra matar, nossa, a Mitra tem muito baixo, mas ele trocou na hora certa para a Fire e conseguiu tirar o estoque. Conseguiu tirar o estoque. Voltou para a Mitra por causa da sua agilidade e velocidade, que é muito importante contra a Mimim. Uhum. Agora uma situação complicada aí, o Sr. Pio conseguiu voltar para o Center Stage, usou a bolota para finalizar. Essa bola é muito forte. É muito forte. Muito difícil de lidar. E é bom que o Pio, no momento que ele tira estoque, ele já volta ali pro Chakram, né? Que é uma boa ferramenta pra você pegar no pulos. Neutro, porque ele não precisa, né, tirar o estoque agora, ele quer ter porcentagem, então uhum. É a escolha certa. E tá tranquilo pra ele, Iris, porque ele tá com 36% ainda, então... estoque ainda contra o Novinho, que só tem apenas um. E ele não para de pressionar o... escudo do Novinho. Agora ele já trocou pro socão forte. É, que já tá com 89%, já tá numa... E dá muito poder também pro Né da Mimim. Uhum. Fica muito mais difícil lidar com o Né dela, quando ela tá com essa bola. E com o dragão, que tem, né? Um range absurdo. É, só já tem um alcance bom. É, a Mimim é um trator, né? É um trator. Né? Olha isso. E dashback... Para um F-Smash com a bolota, quase conseguiu finalizar. Do outro lado do campo, levando aí o último estoque e o jogo.